Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Gian, e hoje a gente tá aqui pra trazer o Smash Bros da Nickelodeon. É isso aí, o jogo de porrada, jogo estilo Smash Bros dos personagens da Nickelodeon, e eu tô muito empolgado, cara, muito da hora parece ser esse jogo. Sempre sai, já saiu várias vezes jogos assim, de outras, né, baseados no Super Smash Bros, com outras franquias, né, saiu da Sony e tal. Nunca é lá grande jogo, mas é sempre divertido, porque são personagens que a gente gosta bastante, que no caso é o Patrick. Eu sou muito fã do Patrick, tem até, cara, a Oblina do Ah! Monstros. Só quem é velho igual eu que lembra desse desenho, era muito da hora o desenho do Ah! Monstros. Era sensacional, pena que não tem o mais legal, que eu não lembro o nome dele, mas ele parecia uma coxinha e ele não tinha olho. Na verdade ele tinha olho, mas ele segurava o olho com as mãos, cara. Era absurdo e muito louco. Tem a Helga aí também, do Rei Arnold, o Reptar aí dos anjinhos. Muito da hora, cara, parece que vai ser um jogo bem divertido, realmente. Assim, de novo, nada lá, nossa, nova revolução dos games, não. Mas um jogo divertido pra você se dar porrada aí com os personagens da Nickelodeon. Eu até tô vendo aí que tem muito personagem que eu não conheço, assim, né? Eu até sei quem é o Danny Phantom ali, mas eu nunca assisti o desenho dele. O Invasorzinho também não assistia muito. Tem vários desenhos aí que são até meio novos, da geração, acho que mais nova aí da galera. Mas a maioria são desenhos clássicos aí da Nickelodeon, são desenhos mais icônicos, né? Bob Esponja, óbvio, e esse tipo de coisa. Eu acho que vai ser muito da hora, parece uma gameplay bem legal, bem divertida e bem maluca, né? Igual o Smash Bros mesmo, né? Mais pra você se divertir e tal. O Smash Bros é até mais complexo, que tem o mundo lá dos pro player, né? Mas esse aí parece que vai ser mais pra realmente você se divertir aí, o Nickelodeon All-Star Brawl. E pode ter certeza que se fizer um pouco de sucesso, eles vão adicionando outros personagens e tal. Então, cara, muito louco, um jogo realmente pra todo mundo aí. Eu acho que a maioria da galera, né, até quem é mais novo, teve aí uma época que você assistiu vários desenhos na Nickelodeon lá, ou pelo menos alguns que você conhece, que às vezes nem passava na Nickelodeon, mas você via no SBT, passava na Globo e tal, e você ia acompanhando e você tem alguma memória desses desenhos aí, com certeza. E é da hora sempre botar eles pra se dar porrada, né? Certeza que a gente gosta de qualquer tipo de coisa, vendo como seria se esses personagens pudessem cair na porrada. E é legal, os caras pensam em poderes diferentes, magias diferentes, pra poder botar um contra o outro. E eu tô muito empolgado, acho muito divertido esses conceitos. Deveriam ter mais séries que fazem isso com seus personagens, mas tá aí, empolgadíssimo pra esse lançamento aí do Nickelodeon All-Stars Brawl. Agora eu quero saber, você tá empolgado pra esse lançamento? Deixa aí nos comentários, quero saber a opinião de vocês. Também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também... Ele era tão feio que todo mundo morreu, acabou.